nesta edição do Jornal da Onda com um recado muito importante. Atenção você que é de Piuí, mas que estuda em Passos no período da manhã. A ACELP, a Associação dos Estudantes Universitários de Piuí, está montando uma van para o transporte desses estudantes. Caso você tenha interesse, procure a ACELP no seguinte endereço: Rua Arthur Rodrigues da Costa, número 32, no centro de Piuí, ou então ligue nos telefones 37 99866-3824 ou 37 99801-1169 e procure pela Bárbara. Por isso, você, estudante aqui da nossa cidade de Piuí, mas que você residente da nossa cidade de Piuí, mas estudante na cidade de Passos no período da manhã, procure a CELP caso você se interesse aí pelo transporte em uma vaga.